As Nações Unidas elevaram para o nível máximo a emergência humanitária no Iraque, na sequência do avanço dos guerrilheiros do Estado Islâmico, na mesma altura em que Washington e Londres recusam uma operação de resgate de grande escala. O nível 3 facilita a mobilização de recursos adicionais para o terreno. Brandon McDonald, da secção das Nações Unidas para a Coordenação dos Assuntos Humanitários, afirma que a razão para a subida do nível de emergência para o máximo deve-se ao facto do caudal de ajuda das Nações Unidas e dos parceiros não estar a dar resposta à crise. Mas a recente intervenção dos Estados Unidos, do Reino Unido e da França terá ajudado a aliviar a situação no terreno. O primeiro-ministro britânico explica porque não vai ser realizada uma operação de ajuda de grande envergadura às pessoas sob ameaça da fome e dos jihadistas do Estado Islâmico. Bom, parecem ser boas notícias as da operação norte-americana de reconhecimento, pois encontraram menos pessoas nas montanhas. Verificámos também que a ajuda aérea humanitária do Reino Unido fez a diferença e chegou às pessoas. O presidente norte-americano confirmou não haver necessidade das operações de resgate, apesar de, nos últimos dias, terem surgido imagens de desespero de pessoas no Monte Sinjar. Não contamos com uma operação adicional para retirar as pessoas do monte e é pouco provável que continuemos a precisar de lançar ajuda humanitária naquela zona. Apesar da aparente melhoria num ponto específico, a situação humanitária é grave. As Nações Unidas estimam existirem na zona 1 milhão e 200 mil deslocados.